vim te ensinar a fazer uma massinha de biscuit. A gente vai precisar de 4 ingredientes. Primeiro amido de milho, depois óleo, depois cola e depois, por último, finalizando o creme para não grudar nas suas mãos. Agora eu vou buscar, pessoal, os ingredientes. É 100 gramas de amido de milho. Faz um buraquinho e coloca 3 colheres de óleo. Abre o óleo. Agora, pessoal, eu vou misturar, mas ainda não está pronto, tá? Só para te avisar. Misture um pouco, bem, misture bem. E depois de misturar, eu vou falar o que é para colocar. Coloque um pouco de cola. Aos pouquinhos, tá, pessoal? Não pode ser muito. Vou misturar. Vou te avisar, passa hidratante ou pode ser creme. Eu vou passar um creme aqui, ó. Tá parecendo que não tem que mais ser creme. Ó, é só um pouquinho, tá? Não é demais. Agora, gente, eu vou tirar do prato e eu vou amassar até que ele fique no pó. Olha como é que é bom mexer, não é? É bem gostoso. Mexe até que ele fique no ponto. Olha, pessoal, olha como é que tá bonito. Tá parecendo uma slime, ó. Eu queria que fosse uma slime, pelo que não é. É, mas o que importa é se divertir. Agora eu vou tirar esse daqui de... Vou deixar aqui de lado. E eu vou continuar mexendo. Deixa eu tirar essa colher aqui. Deixa eu... Pessoal, agora eu vou pegar um prato pra colocar a minha massa. Ah, e isso daqui dá pra fazer desenho. Me dá um prato. Thank you, Hermos. Olha, a massa ela tem que ficar assim. E agora eu vou fazer um desenho. Agora eu vou deixar a massa aqui de lado e vou pegar um prato. Só agora eu vou passar o hidratante aqui no prato pra ele não grudar, você já sabe, né? Mas não vai passando toda hora não, tá? Pessoal, agora eu vou pegar a massa, um pouquinho da massa. Ó. Epa. Ah, e dá pra fazer desenho, você pode fazer o desenho que você quiser. O desenho eu vou fazer uma flor. Pessoal, faz 5 bolinhas pequenas, se você quiser fazer uma flor igual eu. Pessoal, agora eu vou fazer uma mini bolinha. Depois de fazer a força, no meio você coloca uma mini bolinha, tá? No meio da força. Uma mini bolinha assim. Bem redondinha.
cozinha tá ficando linda. Adorei. Olha, se sobrar bastante massa, pega um saco. No saco que você pegou, você coloca na geladeira. Você pega o saco. Depois você coloca a sua massa e depois coloca na geladeira. Porque daí ela vai ficar boa. Vamos lavar a mão, né, pessoal? Depois a gente volta com vocês. Pessoal, voltei. Depois de 50 anos. Vou estar aqui com a nossa florzinha. Olha a minha florzinha. Ficou bonitinha, né? Pessoal, a massa leva para secar 3 dias. Ou você coloca no forno para 40 minutos para ela ficar pronta. Porque ela tem que esperar para depois você pintar ou, sei lá, você colocar corante. Eu vou pintar. Então, a gente volta depois que ela começa a secar, tá? Agora foi de tempo, né? Pessoal, agora a gente veio pra área de pintura pra pintar a minha florzinha que eu acabei de fazer, que ela tá seca. Tem um monte de tinta aqui, ó, que eu vou pegar as tintas e um pincel. Mas primeiro, pessoal... Pessoal, se você for fazer esse tipo de atividade pra pintar, olha, use o avental. Porque o avental, ele serve pra coisa, pra não deixar você sujar sua roupa. Eu vou pedir ali pro produção pra me ajudar. Ah, e pessoal, se você fazer esse tipo de atividade, pra você limpar o seu pincel, você tem que colocar um balde d'água. Agora eu vou pintar as pétalas. Já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, compartilhe com seus amigos e amigas. E até o próximo vídeo. Tchau!